aí, cambada! Beleza? Estamos começando mais um videozão pro canal Microforce. Pra quem não me conhece, meu nome é Júnior e hoje nós estamos em frente à Toyota, como diz o japonês, a Toyota, né? Pra falar o porquê, por que será que a Toyota não, assim, era... Você não escuta, não ouve falar de carros elétricos da Toyota. Por que que a Toyota não tá, digamos assim, na onda, na vibe das outras montadoras de partir pro elétrico? Ah, a partir de tal ano vai ser só elétrico. Você não ouve falar disso aí. A Toyota não fala. A Toyota tem um carro elétrico, né? Que inclusive ela tirou do mercado, mas foi por outro problema. E eu já vou explicar em detalhes para você o que que eu descobri, por que que a Toyota, vamos dizer assim, ela não tá nessa onda, ela não... Assim, ela não comprou essa ideia, não caiu de cabeça nessa ideia dos carros elétricos que todas as outras montadoras aí, praticamente todas as outras, se jogaram de cabeça, beleza? Pra você que não conhece a Microforce tem vídeos de segunda a sexta às 18 horas e todo santo dia, meio-dia, tem os cortes do canal, que é os vídeos shorts, né? A Microforce é um canal automotivo, a gente tem teste, tem acelero, tem comparativo, tem dicas, tem muita coisa no canal aí. Eu tenho o Jetão Turbão Stage 2, tem um Opalão Turbão, a gente tá montando um Opalão Turbão, mano. Nossa, que frio que tá, bicho. Opalão Turbão, tá muito frio, cara. Opalão Turbão. E temos também a Mareona 5Tech, eu tenho uma Mareia também, mano. É isso aí. Todos os carros têm playlist. Então, meu amigo, eu recomendo para você que se inscreva no meu canal, você não vai pagar absolutamente nada. É um conteúdo totalmente gratuito e vai dar aquela moralzinha para nós. Já deixa o like nesse vídeo, deixa o like para dar uma moralzinha. E agora o YouTube liberou a opção Valeu Demais. O que é a opção Valeu Demais? Se você gostar desse conteúdo, você pode fazer uma doação para o canal. Qualquer valor vai ser muito bem-vindo e vai ser revertido para os projetos do canal, beleza? Me desculpa se eu tô falando gritando, mas eu fiz questão de vir gravar em frente à Toyota, né? Pra ter um cenário diferente, que normalmente é daily vlog, ou eu gravo na garagem de casa, ou eu gravo na pracinha perto de casa, ou no meu estúdio, no quarto, né? Então, e hoje eu resolvi fazer um negocinho diferente pra vocês, e eu tô aqui em frente à Toyota passando um frio, mano, um frio. Acabei de olhar no celular antes de sair dentro do carro, tá 10 graus, e por causa do vento a sensação é de 7. Então, tá frio com força. Beleza? Isto posto, meu nobre, vamos lá, vamos falar o porquê que a Toyota tá, vamos dizer assim, relutante. Quem acompanha o meio automotivo já viu falar, que já viu, né, que a Toyota tá meio assim, tipo, não vou me pronunciar em relação aos carros elétricos. O que será que os japoneses da Toyota viram que, na visão deles, talvez não seja o momento de se jogar de cabeça nos carros elétricos? Antes de vir gravar para vocês, claro que eu pesquisei, né? Pesquisei muito, li muito sobre isso, para não vir aqui falar groselha, né? Então, o que que acontece? Existe essa onda, vamos dizer assim, esse momento de todo mundo que eu vou dizer, né? Todas as montadoras, ou quase todas as montadoras, estão se dedicando a projetos de carros elétricos, né? Como a Volkswagen, Chevrolet, Fiat, Volvo, que diz que a partir de 2030 é só carro elétrico. Para quem não sabe, essa é a quarta tentativa na história automotiva de implantar o carro elétrico. As outras não deram certo, tá? E agora, só que agora tá mais pesado, diz que tem tecnologia, blá, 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 blá. A questão é o seguinte, não foi isso que a Toyota falou, isso é uma visão minha agora. Eu acho que é um pouco assim, tipo, meio surreal, né? Você pensar em economizar energia, como o presidente do exercício anterior falou, que o ideal era a população desligar a luz, desligar a lâmpada. Vai assistir uma TV, desliga a lâmpada. Aí você vai desligar a lâmpada para economizar, mas você vai deixar teu carro carregando 10 horas. Né? Tipo, é uma coisa meio surreal, né? Meio fora da casinha você tentar entender isso aí, né? Não tem sentido algum. Desligue luz, desligue a lâmpada. Como é que é? Luz que se paga é luz que não se paga. Luz que se apaga é luz que não se paga, né? E daí você vai pegar e vai deixar um carro 10 horas carregando a tomada. É uma coisa muito sem sentido, né, bicho? Mas enfim, o que eu vi da Toyota, que os caras, mano, japonês é burro, né, bicho? Não tô dizendo que os japoneses da Honda ou da Nissan são burros, não. Eles estão com uma outra visão. No que eu pesquisei, no que eu descobri, é assim, ó. Primeiro de tudo, a Toyota, ela quer esperar um pouco para ver o que que vai acontecer, tá? Como é que vai ser o desenrolar das coisas. Eles não vão se jogar de cabeça, esse é um dos motivos, né? Porque tem que ver
como é que vai ser essa aceitação do carro no Globo, né? Como é que vai ser a aceitação do carro no geral, né? Independente da marca. Como é que vai ser o descarte de bateria? Como é que vai ser esses carros quando ficarem velhos? Então, assim, talvez seja isso que a Toyota tá, né, dando aquela segurada. Mas o principal de tudo, o principal, é que a Toyota, ela, isso você encontra no Google, tá? Se você pesquisar, você vai achar matéria sobre isso. A Toyota fez uma pesquisa a nível global, né? Porque a Toyota, para quem não sabe, é a maior vendedora de carro do mundo. A Toyota, disparada, é o que mais vende carro. E a Toyota fez uma pesquisa e ela chegou à conclusão seguinte. Vamos supor, na Europa, na verdade na Europa, assim, na verdade, a Europa diz que tinha uma lei que a partir de 2030 todos os carros tinham que ser elétricos. Só que na própria Europa já houve um recuo, tá? Já foi para 2035 e assim mesmo não vai ser, digamos assim, totalmente banido o motor a combustão. Ok, os caras já viram que não vai ser tão fácil, né? Mas o que que acontece? A Fiat, a Volkswagen, Volvo, entre outras marcas alemãs também, Chevrolet, né, que é americana, enfim, a própria BMW já está partindo para os carros elétricos, tá? Só que o que acontece? Nessa pesquisa que a Toyota fez, ela pesquisou muito o mercado emergente, tá? América do Sul, África e Ásia. E ela chegou a uma conclusão nessa pesquisa que o público não vai ter condição, não vai ter condição de comprar carro elétrico por 30 anos. Ou seja, que eu digo assim, para transformar toda a frota em carro elétrico, né? Vamos supor, América do Sul, Brasil, Argentina, Chile. Nessa pesquisa, eles descobriram que o povo, em 30 anos, não vai conseguir ter condição de toda a frota ser elétrica, né? Então, assim, o que a Toyota falou? Falou, não, beleza. Então, se vocês não vão ter condição, nós vamos continuar produzindo carro a combustão para vocês, né? Aí já foi a primeira jogada da Toyota, né? A primeira visão dos caras. Tipo, Volkswagen, que vende pra caramba aqui no Brasil, Chevrolet, entre outras, estão tudo... Tipo, eu não sei como é que vai ser a produção aqui. Pode ser que eles continuem também fazendo carro a combustão. Mas a Toyota, como trabalha a nível global, falou, não, peraí. Se esses caras por 30 anos não vão ter condição, eu vou continuar produzindo carro a combustão. Simples. Né? Lá pra frente, daqui 10 anos, daqui 15 anos, 20 anos, a gente vai ver o que a gente vai fazer. Mas por enquanto vai continuar carro a combustão. Porque o povo vai precisar. O povo não pode, o povo precisa se locomover, o povo precisa trabalhar. Como é que os caras vão comprar carro elétrico que custa caríssimo? O cara vai ter que vender a casa dele para poder comprar um carro, né? Então, muita gente está criticando a Toyota por causa disso. Mas eu vou fazer uma pergunta para você. Você acha que a Toyota, com toda a tecnologia que eles têm, eles não seriam capazes de produzir o melhor carro elétrico? Você acha que esses japoneses aqui não seriam capazes de produzir o melhor carro elétrico? Claro que seriam! E se bobear, eles já têm o projeto guardadinho, engavetado. Eles têm uma SUV que é 100% elétrica. Só que essa SUV, até o dia que eu fui gravar esse vídeo aqui, ela tinha sido suspensa a produção dela, mas não por problema de bateria, problema do carro. É por causa de um problema de suspensão. Na verdade, assim, não é suspensão, é um problema nos parafusos das rodas. O carro era muito pesado e conforme a curva que se fazia, quebrava os parafusos e a roda podia cair. Então eles pararam o projeto para poder ajeitar isso aí. E os carros que eles já venderam, eles chamaram os proprietários para resolver esse problema aí. Mas fala para mim, você acha que esses caras não têm condição de fazer o melhor carro elétrico? Ah, para, mano. Eles têm condição de fazer o melhor carro. Só que deve estar lá, o projeto deve estar guardadinho, engavetado. Eles lançaram, se eu não me engano, acho que o primeiro carro híbrido foi deles, que é o Prius, né? Então, claro que a Toyota tem todas as condições de ter carro elétrico. Só que os caras não são bobos, né, mano? Os caras estão esperando para ver o que vai acontecer na sequência. E já viram, né? Como eu falei, como América do Sul, Ásia, África, não vão ter condição de ter carro elétrico em 30 anos. Né? Todo o povo depende de carro elétrico. Enfim, então os caras têm uma visão diferente, né, cara? Então os caras são ligeiros. E assim, eu vou ser bem sincero para vocês. Eu tenho minhas dúvidas em relação ao carro elétrico, tá? Porque, assim, é que nem a história da lâmpada ali. Então, tipo, parece que uma coisa puxa a outra. Ah, vai acabar o carro a combustão, vai diminuir a emissão de CO2, blá, blá. Mas e a parte elétrica, né? A eletricidade, a gente depende da água. Então, sabe? Tipo, uma coisa muito louca. Mas, enfim, se você gostou desse videozão, meu amigo, se inscreve no meu canal. Deixe teu like, deixe teu comentário. Se você acha que é uma outra coisa, tem uma outra visão, ou quer fazer algum adendo, né? Que nem os mais antigos. Se você quer colocar mais alguma coisa aí do que eu falei,
escreva aí nos comentários, beleza? Valeu, um forte abraço para quem veio até aqui.